ou menos 1 km de Minas Gerais. Divisas de RJ e MG. Aqui é Marcos Vila, estou fazendo um passeio, uma viagem de moto e estou bem na divisa com Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro. Muito bacana aqui, ó. Aí, ó, em 11 quilômetros eu atravessei o estado do Rio de Janeiro, saindo de São Paulo, e agora estou em Minas Gerais. E aí, mineiro, aiço! Cheguei novamente em Minas, outro ponto, primeira vez nessa região de Itamonte.